foi lá, cobrou e fez. Na trave entrou. A sorte acompanha os competentes. Exatamente. Bateu bem, bateu firme, sem chance para o goleiro. Pega o goleiro, vibra, vibra, pega a cobrança. Defendeu. Pega o goleiro. Pode se tornar o herói do jogo. É gol, ele bateu e fez. E é gol, ele faz o dele. Bateu na trave, vai embora. Pecado, deu azar. E é gol. E mandou logo uma cavadinha. Defendeu o goleiro, a